Olá pessoal, eu sou Mário Jorge Pereira dos Santos, sou representante do Tom Campbell aí atrás, aqui no Brasil, a respeito de My Big Toe e das ideias de My Big Toe, minha grande teoria de tudo. Ele é um físico especialista em consciência que desenvolveu essa teoria que está explicada na trilogia de livros My Big Toe. E tudo isso se trata sobre expansão da sua visão de mundo e sua consciência da realidade. É a expansão da consciência, é a evolução, é sobre isso que é autoconhecimento também. Então a gente criou aí um evento. Eu tenho passado muito material e muita informação aqui de forma picada para vocês, pergunta a pergunta, para os leitores, para os seguidores, né? E muitos me questionaram ao longo desse ano sobre a possibilidade de fazer um curso. E a gente teve trabalhando, a gente trouxe o Tom para cá. Faz um ano, né, aqui para São Paulo, filmou e gravou tudo. Estivemos trabalhando aí fortemente para fazer as legendas para que fique de uma forma clara e inteligível em português, ok? De boa qualidade. Estivemos trabalhando numa série de outras coisas para desenvolver esse curso à distância, né? Uma vez que está bem difícil ficar trazendo o Tom aqui para o Brasil e organizando cursos físicos, em especial com essas questões da pandemia, né? Agora a gente tem a oportunidade de fazer esse curso à distância, remotamente em casa, pelo computador, ok? Então a gente desenvolveu esse curso imersivo, né? De expansão da realidade e da visão de mundo em 8 módulos, né? Com base nessas gravações que a gente fez com ele, mais 2 módulos extras, um total de quase 20 horas de vídeo aí em torno disso, né? E para cada módulo do Tom em vídeo, tem um módulo de vídeo, do mesmo módulo, tem um vídeo meu, dando um suporte extraordinário aí, além da versão dele legendada, a minha versão em português, com explicações adicionais sobre os pontos principais trazidos por ele. E à medida que o pessoal vai fazendo o curso, né, e vai levantando dúvidas, eu vou gravar vídeos adicionais e vou incluir, né, além de ter as respostas, o chat, a oportunidade de interação ali, de fazer perguntas, de ver as perguntas dos outros, ver as respostas que a gente vai deixando lá, né? Então esse curso já está disponível, né, já está no Hotmart, tá? E a gente tem uma página de lançamento, a gente lançou ele ontem. Formalmente no webinário que a gente fez no YouTube da Mabel Cristina no Artétipos, né? Junto com o Luca Ferronato e com o Gerson lá e a Rafaela, ontem à noite a gente fez aquele webinário e lançou isso aí. E agora a ideia é te dar mais alguns detalhes do que se trata esse esforço de expansão da consciência, essa possibilidade através desse curso imersivo, né, com o Tom. Então você vai ter respostas, né? Nesse evento, para perguntas tipo de onde vem o universo, né? O que é a realidade, o que está por trás dele, existem outras realidades, de onde viemos, né? Qual o nosso propósito, para onde estamos indo, né? O que é consciência e qual o papel dessa consciência, se nós somos consciência, qual o nosso papel, qual a nossa interação aí, a nossa participação na criação da realidade, que influência a gente tem. Até onde podemos ir, o que podemos ou não podemos fazer, existe livre-arbítrio, quais são as limitações do livre-arbítrio, como e por que conseguimos influenciar esta realidade, existe alguma forma de telepatia, como funciona, existe vida após a morte, existe reencarnação, será que morremos mesmo, né? Coisas como estas ideias suportam a existência também, essas ideias de Mai Bintou, da cura com a intenção, né? Com essas curas energéticas, curas alternativas, e como você pode fazer isso e como você pode entender como isso se processa. Qual o papel da física digital nisso tudo? Qual o papel da consciência? Qual o impacto das ideias sobre a realidade virtual e simulação? O que podemos extrair disso de útil para o nosso dia a dia? E a proposta de exercícios práticos propostos pelo próprio Tom e posteriormente em vídeos também vão ser esclarecidos por mim com mais detalhe. Eu tive a oportunidade de, além do evento em São Paulo, participar com o Tom Campbell no evento no Tennessee no começo do ano passado, né? Que era um evento inclusive de 4 dias, um imersivo bastante forte, então eu tenho muita informação adicional para fornecer aqui. Então esse evento, além de baseado no evento original do Tom em São Paulo, ele foi incrementado com muita coisa, né? E a gente tem uma página explicativa com esses detalhes, a qual estou deslizando aqui para poder tentar trazer para vocês alguns pontos principais, né?
E o que eu queria dizer para vocês, então, basicamente é isso. Isso está disponível agora, né? E já estamos vendendo aí a participação nessa turma especialmente lançada agora a partir desse webinário. Se você tiver interesse nesse crescimento, nessa possibilidade de ajuda para a expansão da sua consciência, para a evolução do seu autoconhecimento, para lidar melhor com as vidas, com a vida, né? Para entender melhor as regras do jogo, então aproveite esta oportunidade, dê uma olhada lá. A gente está, para quem participou do webinário ou se inscreveu a posteriori, ainda é possível ver o webinário gravado, você pode se inscrever lá no nosso site, é só entrar em mybigtoe.com.br, está na página inicial, você pode assistir direto ali o webinário e se inscrever e receber informações na sequência mais detalhadas sobre este curso e como participar dele, para você verificar com esses detalhes das informações se é algo que te interessa, ok? Então, veja mais lá. Espero que isso aqui ajude a esclarecer um pouco. No webinário, eu mencionei isso ao final. O webinário foi relativamente longo, a gente teve bastante perguntas, eu respondi a várias, né? Estão todas gravadas lá. E acabou que no final a gente descreveu muito brevemente esse evento. Então eu deixo aqui para vocês aí esta informação adicional. E inscreva-se, veja esse vídeo, inscreva-se ali para ver o webinário se ainda não viu. Se você viu o webinário, você está recebendo uma sequência de e-mails com mais informações a respeito do conteúdo do curso, de como se inscrever. E se você não se inscreveu, pode se inscrever ali logo embaixo do vídeo e você vai receber estas informações também mais detalhadas para poder participar deste curso com o Tom Campbell e comigo, né? Parcialmente, o importante é o Tom Campbell, mas eu dou uma colaboração em esclarecer em português muitas coisas que eventualmente tenham ficado como dúvida, né? E vou estar interagindo com vocês ao longo dessa turma de treinamento, esclarecendo pontos e respondendo dúvidas, né, e ajudando a complementar todo esse material que a gente preparou para vocês, tá bom? Espero que vocês gostem. Quem puder, aproveite e inscrevam-se lá, ok?